converso agora com a Regina Ferro, ela que é diretora regional do SESC MS. Vamos falar dessa inauguração, dessa noite de festa e falar desse espaço novo, que é o SESC Cultura Melo Cáceres. O que as pessoas podem encontrar aqui? Bom, primeiro pode encontrar, primeiramente, um prédio restaurado, um prédio da década de 1900, né, de 1922, um prédio que nasceu com fins militar, mas por ser de 1922, acho que já nasceu com essa vocação de cultura, porque 1922 teve a Semana de Arte Moderna, tão importante para o nosso país. E além desse prédio restaurado e de acessibilidade democrática para todos que se interessarem, tem uma vasta programação cultural. Tem biblioteca interativa, biblioteca inclusiva, tem exposição de artes, tem apresentações artísticas, tem educação para a cultura, tanto para artistas quanto para não artistas. É uma programação intensa que pode ser acessada no site, pode vir aqui. E tudo gratuito, né, com possibilidade de trazer alimentos não perecíveis. No caso, a gente está aceitando 3 litros de leite para participar de uma programação. Vou conversar agora com o General Teste e saber dele a importância dessa parceria com o SESC e também o que o Exército Brasileiro vai ter aqui nesse estabelecimento. Boa noite a todos os telespectadores. Essa parceria foi muito importante. O Comando Militar do Oeste, em nome do Exército Brasileiro, realizou a parceria com o SESC. E essa parceria vai permitir a toda a população, não só de Campo Grande, como da região aqui do Mato Grosso do Sul e até mesmo de outros estados, para ter atividades lúdicas, culturais, por meio do SESC, e também uma boa parte da história do desenvolvimento da conquista dessa fronteira oeste do Brasil, que é contada pelo Exército Brasileiro nessas duas salas aqui no segundo andar, onde nós temos alguns painéis que falam não só dos fortes que garantiram esse território enorme que nós temos, mas também muito da vida de Rondon, o Marechal da Paz. Então, para nós é muito importante essa parceria e espero que ela traga muitas alegrias aqui ao povo da cidade de Campo Grande e de toda a região. Estou aqui com o seu Edson, presidente da FEComércio. E quero saber como é que surgiu essa excelente ideia dessa parceria. Olha, nós fomos contactados há uns 2 anos atrás pelo comando do CMO, comando do Militar do Oeste, para saber se a gente tinha a intenção de fazer com eles uma parceria para que a gente pudesse usar esse prédio aqui e que também fosse serviço para nós, né, os nossos comerciários, e também para a comunidade de um modo geral. Nós fizemos um projeto e apresentamos a eles e eles ficaram entusiasmados com a ideia. E hoje aqui, depois de 2 anos, nós estamos aqui reinaugurando essa maravilha, que é transformar esse espaço tombado aqui em Campo Grande, que é do Exército, numa grande parceria com o SESC, denominado SESC Cultura Melo e Cáceres. Com muita alegria que hoje nós estamos aqui realizando um sonho também de poder estar participando dessa grande parceria. Eu não tenho dúvida disso. E para encerrar nossa entrevista, eu gostaria que você deixasse um convite especial às pessoas que estão nos assistindo para que venha para cá. Nós estamos aí nesses 15 dias agora com uma apresentação lá na frente do prédio, um visual todo digitalizado lá, muito bonito, vale a pena das pessoas virem aqui conhecer não só a parte de fora com aquela apresentação, mas aqui o espaço interno, onde nós vamos estar também com lanchonete, com música, com atrativos e com cinema também, e é tudo de graça, venha conhecer esse novo espaço cultural de Campo Grande. Vai se abrir em todo o céu para descer.
certeza.